Travou? Calma, acelera não. Vamos lá. Aí era. Subida de terra é assim, amigo. Trava mesmo. Ficar esperto, o negócio trava mesmo. Pra cá? Esquerda? Menino aí tá pesado. Tá. Não soube engaixar a marcha aí. Se ele parar na rampa, não sobe. Tem que... Travou mesmo. É, tem que saber.